Presiden di Parlamento Nasional Maria Fernanda Lai suspende intervensi musisi Sefi Bangkada Kunto Olinda Guterres ho durasi Tamba rua tanpa konsider komunikasi verbal nebemak mak Sefi Bangkada Kunto ne halo disturbi sesang plenaria ho suspensi ba deputada ne deputado Luis Roberto konsidera Presiden di Parlamento Nasional Hanesan Patraung Ida nebe mak manda deputado Sira Tuir ne hakarak Bangkada Kunto ne prepara buat deklarasi politika atau halo deklarasi politika konaba Sai da Maca, presidente do parlamento, fubá, bancada cunto. Também fier que a Taquita Boa sai presidente, nem ato, lidera a me, lidera mesa, lá sai patrão, vai a me. não é importante. Neve, regimento, sim, também lembra para a filha, falei que o quanto mais que foi Mac Maia, parlamento nacional, e a quarta legislatura, mai be pernamos, lidera a mesa, sai vice-presidente do parlamento nacional. Se dá o artigo ida a parato. fosus pensão ba o limita cara dan diri itu itu da aqui ita colher com parlementu regimento do kita hausade Kita tá boa ita bela revisão ba quando quando o regimento né ita bela halo halo para halo be hadiah ya renova tia ita hadiah tambah halo lembra ba vale ne ba né Kontra lubuki da deputado sinerte kuanu sai walk out lah tama lorong lima atau lorong sanur lima saya nama li kita tu halo, futi dan eh. Agar abang intervensi sampai khusus pon, nafsu di fajar dia antara tiga buat suspensi, pas semana ruah. Ida ne kau di yang dia presiden di parlemen tu lah bela buatnya an hanya Lideransa atau saya lidera atau lidera dia kami. Lidera deputat singkat para bodi Kodi kulia pobunia perkupa sang. Rasa tu mana fila falami lai. No Ida nama kau ni perkupa Obrigado presiden. Maria Fernanda lai hati aten ni halu tuir date rezimen tu parlemen tu nasional nian ni befo kompetensi bania atau suspende intervensi ngusi deputar usira. Mi artigo disaseti nomos temi artigo sira tuir mai. Haula koi hanori tambah itabotu lukmos vice presidente deste de eita se recorda, eita ni memória, mas infelizmente sucat, uh, patrão, patrão ainda bobarkan mas há patrão o respeito toma para distintos e distintas que devia ter atitude também distintos e distintas nébe eita trata mal o respeito toma não é a primeira vez que a suspensão de putada, da deputada a twitter também, também a distinta deputada veneranda também simulação. Liga a me falta a senhora preside, vice presidente vice-presidente Angelina Mosené, nébe e está aí a dar-lhe para hatang respeito do Tomá tem uma mano cocote, também não sei quem, nébe e a evidências e plenária né e está aí a transcrição mos e a nébe está a o povo que se julga, o que se julga, também o que se julga, o presidente que preside as sessões. Não é Bela Lua tem o artigo 17, o artigo será tuir mais liga às atitudes dos deputados. Tui regimento Parlamento Nasional le memak previstu iha artigu sanun reseng itu. Iha rua a linya A katak Presidente Parlamento Nasional mak presidi plenária. plenaria. abertura plenária. No iha a tu fo permisaun ba deputado sila hudi tuir ou lae sesaun plenaria. Joanico Vicente, Zemir Santos, Ziemen.